Estou de volta, Minas Gerais. No próximo domingo é o Dia dos Pais e nós vamos mostrar agora algumas histórias comoventes de pais e filhos que superaram a distância, que sentem saudades e até um marinheiro de primeira viagem que vai estrear essa data tão bonita. Põe na tela. Papai aperta a bochechinha, né? Sempre é isso. É assim, pelo toque, que Rubens reconhece o sorriso dos filhos. Aos 21 anos, um problema de saúde tirou a visão dele. A limitação trouxe dificuldades, mas nada disso foi capaz de mexer com o sonho de um dia ser pai. A realização veio há 5 anos, quando o massoterapeuta decidiu adotar os irmãos Pedro Henrique e Ana Luiz. São verdadeiras pérolas. Eles vieram a me dá um novo sentido de vida. O que você ama seu pai? O que ele fez de bom pra você? Ele me tirou do abrigo e eu acho isso muito bom. Porque tudo que eu pergunto a ele, ele faz pra mim. E olha que os meninos chegaram num momento difícil, viu? Rubens enfrentava o alcoolismo e a esposa dele, Elaine, lutava pra vencer um câncer. Eu acho que é você ter percepção da dimensão que o amor pode tomar. A gente sempre fala muito nisso, porque só se tem dimensão desse amor depois disso concretizado. Mas se engana quem pensa que Rubens ficou satisfeito. Há um ano e meio, não é só em casa que ele vive a paternidade. O massoterapeuta também é chamado de pai por 21 moradores de rua, que hoje moram neste abrigo administrado pelo casal. E aqui não foi difícil encontrar outras histórias emocionantes. Uma delas é a de seu Fernando, que chegou a ser acolhido pela filha, mas foi devolvido depois de pouco tempo. Às vezes, à noite, eu fico pensando nos filhos, dá vontade de chorar. Eles falam, o homem não chora, mas o homem chora, sim. Mas chora por dentro. Apesar de tudo, muito feliz de estar com essa nova família. Nossa senhora, felicíssimo. Como eu te falei, são meus pais adotivos. Já deu para perceber, né? Amor de pai é algo mesmo incondicional. Mas e quando esse sentimento se mistura com a ansiedade? É o que está acontecendo com o Carlos, que vai passar o primeiro dia dos pais ao lado da filha de 8 meses. E ele e a esposa têm mesmo que comemorar. Afinal de contas, a Maria já nasceu sendo uma verdadeira guerreira. Por causa de uma endometriose, a gravidez só veio depois de uma reprodução assistida. Além disso, a garota e a mãe ficaram vários dias na UTI depois de uma complicação e de um parto feito às pressas. Uma coisa que a gente não pode deixar de ter fé. Eu sempre tive fé. Fé que eu ia ter uma família. Fé que eu ia ser pai. E fé que eu ia ser feliz com as duas. Mais gratificante, porque eu estou com ela do meu lado, né? E festejar isso nos próximos anos. É um casal, ele se realiza quando ele tem a família completa. E nós somos realizados com a Maria Morena nas nossas vidas. Sempre quando eu tenho um paciente, eu me coloco no lugar dele. E como pai, eu fico imaginando como é que uma pessoa vai abrir mão desse carinho, desse amor. Então quando você acorda de manhã, vai no quarto e vê que você tem um filho ali deitado, ele olha para você e fala, bom dia, papai. Aí você vê como isso é importante. Então não é só também o trabalho. Eu vejo tanto que eu faço as pessoas felizes e eu sofro e também fico feliz. E o alerta quer fazer também, quer prestar contas a vocês aí, ó. Nós tivemos na quarta-feira aqui uma ação e um vídeo que chegasse para nós aqui ia ser presenteado com esse aparelho da LG, em parceria do Alterosa Alerta, com a TIM e a LG. Olha o vídeo que ganhou, olha só. Oi, Stanley, eu tava assistindo o programa... Alterosa Alerta aqui, e eu vi a promoção do telefone do meu pai e tudo. Eu gostaria de gravar esse vídeo só pra mandar pra mostrar o celular dele, que ele tá doido com o celular novo, no momento a gente não tá tendo condições. Ele tá com um LG bem antigo aqui, LG L1, e espero ganhar essa. Obrigado. Pois é, ó. Tava de LG velho, agora tá de LG novo, esse foi o nosso critério. Minas Gerais, muito obrigado, a nossa produção vai entrar em contato com o ganhador. Dessa vez não foi você, mas pode ser a próxima. Até a segunda, muito obrigado, Minas Gerais, até mais.